lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I
just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que estejam todo mundo bem. Por aqui, gente, tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Se você é novo ou nova por aqui, ainda não é inscrito no canal, já te convido para se inscrever, curtir, compartilhar, tá bom? E também, se você ainda não me conhece, prazer, meu nome é Valéria, tá? Meus amores, por aqui, iniciando o vídeo pra vocês, tá uma correria, né? Esse momento de construção tá intenso, não conseguimos ainda, né, um predeiro. E estamos na correria colocando material dentro de casa. Também chegou o material da laje. Gente, eu não sei o que acontece, que faltou o tijolo, né, o material de construção. E também que a moça disse que ia trazer, tá com mais de uma semana e nada de vir o tijolo. Também entreguei o cimento, porque eu preciso do predeiro, né. Talvez eles não mandaram ainda, não sei. Por motivo, né, que a gente não foi ainda atrás do cimento, tá? Mas como a gente sabe que material de construção tem dia que acaba, tem dia que chega e tem que entregar, gente, tá? E cimento a gente vai lá com o carro e pega, mas tijolo não, né? A qualquer momento Deus vai nos abençoar e vamos conseguir um predeiro em nome do Senhor Jesus. Então, o material da laje também vieram trazer, mas, gente, trouxeram pela metade das coisas. Na hora que a gente foi comprar, a gente pagamos, né, à vista. E tudo bem. Quando foi agora, gente, faltou alguns materiais, né? Como malha, o isopor e também as nervuras. Faltou tudo isso, tá? Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá o quarto das crianças. Aí, meus amores, olha o quarto dos meninos, das crianças, né? Gente, pra quem não sabe, né, que é novo por aqui, meus filhos estão dormindo aqui, nesse quarto, né? Por sinal, é tão ventilado, ó. Chega tá balançando ali o lençol da cama. Meus amores, esse quarto aqui é do Rubens Augusto. Eu ainda vou colocar aqui, ó, o quadro dele, né? Ainda não coloquei, eu sempre digo que vou colocar. Por aqui é o quarto do Rian, né? Mas deixei essa cama aqui, ó. Meu irmão tava dormindo aqui. Aí eu deixei essa cama aqui. Deixei essas duas cadeiras, né? E só mantenho, só varro aqui. É muito, muito raro eu organizar esse quarto, tá? Mas fica sempre organizado. Aí por aqui, meus amores, ó, deixa eu mostrar a vocês como foi que ficou o quarto das crianças. Coloquei essa mesinha porque era uma cadeira, e agora eu vou colocar a televisão deles ali, porque a televisão tava lá no quarto da Thelma, é minha cunhada, tá, gente? E ela não tá usando, né? Quando eu ligo a televisão, ela vira e vai dormir. Aí, pra televisão não ficar parada, e também pra não as crianças querendo televisão, vou trazer pra cá. Vou ligar ali naquela tomada, né? Vou ver se eu consigo também colocar essa janela, porque eu não consegui ninguém pra colocar, mas eu vou colocar em nome do Senhor Jesus, vou colocar sozinha. Se eu for colocar, eu vou gravar pra vocês. Meus amores, aqui, ó, é a caminha do Rubens Augusto e da Valentina, das duas crianças, né? Essas camas estavam do lado de cá. Aí eu mudei pro lado de cá pra dar espaço pra colocar justamente a televisão, tá? Então, aqui é o quarto do Augusto, aqui é a cama do Augusto e da Valentina. Era duas camas de solteiro. Eu achei melhor colocar uma de casal pra dar mais espaço. Aqui é a cama, né, do meu filho de 19 anos. É cama de casal, gente, porque eu acho tão bonito, né? Um quarto grande com cama de casal. Meus amores, também vocês vão falar que eu poderia pintar essas paredes aqui, ó. Mas eu não vou pintar, porque aqui em algumas paredes vai ser cerâmica, tá bom? Então, pra colocar cerâmica, tem que deixar nesse nível aqui mesmo, ó. Só o reboco, senão vai ter que cortar toda a cerâmica, picotar
quando há alguma pintura, né, ou alguma coisa, tá? Então eu não vou fazer nada nas paredes, vou deixar assim. Se caso futuramente, né, depois da laje, se eu tiver condições, eu coloco cerâmica no chão e também finalizo este banheiro aqui, ó. Deixei também esse ventilador porque aqui é muito ventilado. Aqui é a fralda da Valentina, né? Aqui é uma janelinha do banheiro. É, não tem vaso sanitário, porque ainda vou fazer a encanação de baixo, porque a gente pagou pro rapaz fazer e ele fez um desastre aqui em casa. Aí eu vou ter que pagar outra pessoa pra fazer toda a encanação da casa, por isso que ainda não coloquei vaso aqui. Mas criança vem pra cá só pra dormir, tá, gente? Deixei esse ventilador aqui, né? Porque ele vai estar ventilando as duas camas. Se caso tiver muito quente, que é muito difícil, né? Aí eles colocam outro ventilador. Aqui, ó, também eu vou colocar uma tomada. Já hoje mesmo eu coloco. Talvez eu não grave, mas aqui eu vou colocar uma tomada para ligar este ventilador aqui, ó. Porque o ventilador ficava ali do outro lado. Porque só do lado de cá tem duas tomadas, que foi justamente eu mesmo que coloquei. Mas eu vou deixar assim. Mas olha, gente, que lindo, né? E é bom porque eles podem dormir a hora que eles quiserem, tem a privacidade deles, né? E eles não estão querendo mais dormir com a gente, porque ele dormia com a gente, né? As duas crianças, o Augusto e a Valentina. Mas agora eles têm os quartinhos deles, né? Deixei aqui essas bonequinhas, né? Porque a Valentina colocou até fralda no bebezinho dela aqui, ó. Porque tem mais brinquedo, tá, gente, ali. Só que ela, geralmente, ela pega esses brinquedos, joga no chão, brinca. Aí eu tô vendo que é sempre os mesmos brinquedos. Aí eu vou deixar aqui. Talvez eu coloque uma mesinha aqui com alguns brinquedos, né? Ou eu pego uns brinquedos que tem ali e coloco aqui. Porque eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tá os lençol, né? Que ainda vou descer pra lavar. Os lençol da cama. E aqui, meus amores, ó. As plantinhas lindas que no início do vídeo eu mostrei pra vocês. Ó, que lindas. Aqui é o brinquedo da Tina. Eu subi tudo pra cá. Porque ela sempre subia brinquedo pra cá. Eu deixei logo aqui, ó. Todos os brinquedos dela. Justamente também do Augusto. E também tem mais aqui, ó. Aí eu tô pensando em pegar esses dois puff e colocar lá no quarto, que eu acho que fica legal, né? Pra ela poder, quando tiver seus brinquedinhos que ela quiser, ela pode usar, né? Aí por aqui tá assim, tá, gente? Vou descer essas roupas. Né? Vou pegar essa poltrona também, ó, que tá aqui embaixo, e vou colocar nesse quarto aqui. Depois, não vou mostrar a vocês não, mas depois. E vou pegar aqueles dois puffs e vou colocar aqui na frente, né? Vou colocar aqui depois, porque fica legal. Porque sempre vai ter aqui os brinquedinhos dela, né? Aí é isso, depois eu mostro arrumando a janela pra vocês, em outro vídeo. Ó, como que legal. Eu só não gostei, gente, dessa claridade bem em cima da cama, porque de manhã fica muito quente em cima da cama. Eu tô pensando em futuramente colocar ali, ó. Porque é ali que vai ficar o guarda-roupa, né? Naquela parede ali. E aqui vai ficar uma cama, aqui a televisão e aqui uma mesinha de computador. Em cada um quarto vai ser assim, né? Eu já articulei tudo. Por causa da energia, né? Eu já articulei tudo pra não ficar muita hidráulica, muita caixinha de energia, né? Aí aqui fica para ligar e desligar, né? Ali fica uma tomada para ligar a televisão. Ali a tomada do banheiro, eu achei melhor colocar aqui, ó. Por dentro, né? Para poder ligar e desligar o banheiro, porque sempre eu gosto de estar lavando o banheiro de cima a baixo, né? Aí para não estar molhando a tomada. E aqui, geralmente é de um celular ou alguma coisa, né, que tiver na cama. E aqui é a mesinha do computador, tá, gente? Então é isso, tá, gente? Eu vou mostrar pra vocês o que vieram trazer o material de construção. Eu fiquei muito decepcionada porque quando vocês que tem material de construção, que tem uma empresa, quando o cliente for lá pagar, né? E você for fazer entrega, entrega o material todo, porque isso é muito importante, porque se a gente compra, porque a gente precisa, né? Então, eu vou descer lá embaixo, vou mostrar pra vocês, independente que depois é que eu vou, como é que se fala? Usar a malha e o restante das coisas, porque é só na hora que for montar a laje. Mas pode ser que aconteça que a pessoa fique sem tempo de entregar e a gente fica aqui na pendência, né? Porque a gente comprou em outro lugar.
em outra cidade, porque eu moro em Marechal e a gente comprou em Maceió. E é longe, viu? Só para vocês verem. Eu vou mostrar para vocês agora o que foi que eles trouxeram. Aí aqui, meus amores, ó, eles trouxeram. Foram, deixa eu ver aqui quantos que eu nem vi, né? Eu sei que na hora que eu tava saindo ontem foi a hora que eles chegaram. São 6 ferros desse daqui para colocar na base, né? Da casa e também na cinta. Deve ser isso. Essas ferragens aqui, ó. Essa maior. Que é para colocar nos 6 metros, né? O trincho dela deve ser de 35, se eu não me engano, né? E eu não me lembro quantas são de ferragem. Mas dá para contar, né? São 1, 2, 3, 4 ferragens de 4,5, né? E 1, 2, 3, 4 metros de 6 metros. Porque é para passar. Para passar lá para cima, tá bom? Aqui eu lavei roupa ontem, à noite. Tem que adiantar, né, gente? Eu adianto muita coisa aqui em casa. Lavei bastante roupa ontem aqui, ó. Tá tudo bem limpinho. E aqui já tem roupa aqui, ó. Isso aqui foi os lençol que eu acabei de tirar da cama das crianças. Já coloquei aqui porque mais tarde eu vou lavar pra não tá acumulando roupa. Aí aqui, ó, também pedimos 4 taubas. 4 taubas dessa daqui, ó. A gente tem mais tauba, mas é pra poder adiantar o serviço, né? 4 taubas. Meu filho tá colocando a areia pra dentro. No último vídeo que eu postei pra vocês de construção, a gente tava colocando a brita, já tinha colocado a brita, agora colocamos esses 3 metros de areia. Gente, é areia, viu? Areia com força. Aí aqui, ó, só falta só... É uma bagunça, né, gente? Mas é assim mesmo. Só falta só aquela areia ali, ó, pra colocar pra dentro. Você acha que é pouca areia? Mas é muito. Graças a Deus, né? Areia do reboco. Aí aqui, ó, ficou essa areia aqui. Essa baguncinha aqui, como sempre, né? E é isso, tá, gente? A única coisa que eles trouxeram, que eu disse a vocês, foi só essa ferragem, esses ferros, né? Ah, tá, esqueci de falar pra vocês. Olha, chegou também, ó, as vigas. É viga, gente, que diz isso. Aquelas vigas de porta. Aí a gente trouxe 2,5 metros, né? Que é do janelão de vidro, gente. Olha, que benção. Aí a gente pegou... São 2 da janela e 1 da porta. Porque, como vocês sabem, né? Vou tirar aquela porta pra colocar no lado de cá, né? Aí eu preciso, né? De uma viga dessa pra poder colocar a porta. E também peguei... trouxe, né? A gente pagamos e eles trouxeram também. Essas duas vigas... É viga, gente. Treliça, né? Treliça. De 2,5 também pra colocar na parte de baixo da janela. Porque, gente, olha pra isso, meu cabelo. Porque eu fiquei sabendo, né, que agora estão trabalhando com essas treliças na parte de baixo da janela. Mas mesmo se não tivesse trabalhando, eu tava querendo colocar. Porque eu tenho um primeiro andar e eu sei que a maioria da minha janela, que eu vou tirar. Já tirei uma, eu vou tirar mais duas. Vou tirar minhas duas janelas, né? Vou mudar toda essa parte da frente. E eu sei que tem lugar que tá, que nem fosse uma fissura, né? Se abrindo, tá, gente? Então, não é a fundação da casa. E eu sei que o primeiro andar, né, gente, tem um peso de cima. Mas também quando a gente foi montar a laje, o rapaz veio com o martelete, né? Antes de vir com o martelete, ele tava com a marreta batendo na casa, no primeiro andar lá em cima, pra fazer a escada. E a casa sofreu muito com isso, né? Esse impacto muito grande. Na hora eu mandei ele parar, né? E eu vi que a casa tava, né? Com umas rachadura, bem pouquinho, tá, gente? Então, o que acontece? Eu, por minha livre vontade, né, eu sempre queria ter umas treliças dessa daqui, ó. Na janela. Então, agora eu vou ter. Porque lá em cima, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Lá em cima, naquela janela ali, ó, não tem nenhuma treliça. Nenhuma. O certo seria, gente, colocar, né, pra poder dar uma fixada. Não sei como é que se diz aí, né? Quem for predeiro me diz aí nos comentários. Mas lá em cima, eu não sei como é que faz. Eu acho que é pra travar, né? Algo desse tipo. E fica mais seguro, né, gente? Então é isso, tá? Por aqui também, meus amores, ó, mudamos isso aqui.
Esse daqui era bem velho, né? Bem antigo. A gente tem o nosso carro há mais de 9 anos, 10 anos que a gente tem o nosso carro. Aí mudamos, isso aqui tava bem sujo, né? O rapaz bateu no nosso carro também, aí amassou aqui e aqui quebrou. Aí o que acontece? A gente compramos essa pecinha, compramos essa peça aqui, ó, toda. Isso aqui era tudo preto, né? Aí a gente compramos com essa cromada que eu acho que ficou legal, ficou muito bonito. Só falta só desamassar, gente. Mas mexeu com o carro é dinheiro. Aqui também, ó, mudamos a Carlota. E também, né, gente, aqui é barro, né? Suja mesmo. Mudamos a Carlota, vou pintar isso aqui de preto também. E isso aqui também, gente, ó, se compra, viu? Aí ficou assim, ó. Se Deus permitir, logo, logo a gente vamos colocar o quê? Que é caro, gente. Pensei que era barato. O vidro fumê. Eita, bicho caro, vice. Na última vez que a gente colocou, há 10 anos que a gente comprou o carro, há 10 anos atrás a gente colocou, né? O. Como é que você fala, meu Deus? O fumê no carro, gente. E era R$ 80. Sabe quanto é agora que a gente foi procurar saber? 320. É, pois é, menino. É, 320. E a gente vamos colocar em nome do Senhor Jesus. Deixa só as coisas melhorar um pouquinho, né? Porque a gente em construção e a gente quis dar um. Comprar algumas coisinhas no carro, umas coisinhas baratas, tá, gente? Que pode ser de 20, de 30, de 50. É, a Carlota foi R$ 100, foi na promoção. É, o negocinho da frente é 50, o outro foi 120. Aí é baratinho, tá? Mas coisa cara a gente não vai fazer, a não ser se o carro pedir. Então é isso, tá, gente? Por aqui. É, eu vim finalizar o vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você já chegou até aqui no final do vídeo e não é inscrito no canal, já te convido para se inscrever, curtir e também compartilhar esse vídeo, tá bom? E até o próximo vídeo. Fui!